meu nome é Rani, eu tenho 10 anos e sou de Alagoas. E, gente, hoje eu vim mostrar as slimes das minhas amiguinhas, que tem essa, que é Brincando com a Lelê. Se inscreve no canal dela, no canal da Por Trás das Câmeras. Unicórnio. Vamos parar de tá, vamos lá rápido, porque senão não vai dar. Então vamos Tá lá. tudo dentro dessa caixa, calma aí. Olha. Vamos fazer assim. Pessoal, vocês querem ver tão Gente, perto? vamos primeiro pra essa, ó. Eu tô mergulhando. Vai machucar o pessoal. Né, pessoal? É. Não pode. Não E pode. vai Vamos lá, botar então, no cabelo ligeiro. deles. É, coitadinhos. Sua mal, Coitadinhas. Bia mal. Não sou má, Bia. Olha, gente. Eles estão dizendo que eu não sou má. Tá. Um tá dizendo que sim e outros estão dizendo que não. Pois eu concordo com os de sim. Olha. Que Bia. Vai machucar o pessoal. não machuca. Machuca, pessoal. Não. Sim. Vamos pra próxima. Eles estão falando que não, não tô. Gente, olha. Ele tá falando que sim, olha. Que bonito. É violeta, na verdade, né? Como todas têm brilho, tá? Lindo. Olha. Não falta nenhum brilho. E eu vou fazer um desafio pra todo mundo. Por quê? Hum. Tem o slime, gente, que vai ser a última, que é surpresa. Não pode a mostrar. cor muito linda. Gente, agora vamos pra essa, que é verde. Tá na lata de lixo, Eca. É vômito. Que a gente Vômito. comprou. Ela pega uma cor vômita. Cor vômito. Ih, Para. Coitadinho dos pessoais. coitadinho, né, Eca? Gente, se Você inscreve no sabe canal, o pelo quê? amor de Deus, misericórdia. E dê o like. Chegamos a 33 inscritos, minha gente. Quero chegar a 40. Por favor, tô pedindo isso pra vocês. Aquário de concha. Chorando. Gente, também temos essa. Que é da Oh, pessoa que fofinho, para mim, Oh, que fofinho, assim. É psh. Pega lá, assim, é muito fofo. Gente. Ai, Que cor linda! Produção, para. Que Produção, cor produção. linda! Gente, olha, ela é bem fluffy. Agora, não abre agora, senão eles vão descobrir. Agora temos a do vaso sanitário. tapem o nariz. Tapem o nariz, tá? Um, dois, três, né? Quem fez totô? Não foi eu. Não foi eu, não. Ai, é slime, não é totô, não. Ah! É, Mas a Sarah não tinha feito. Gente, pra quem não conhece a Sarah, é uma baby alive. Ela mora aqui. Eu pensei que era a Sarah que tinha feito. Foi não. eu acho que Porque a Sarah, gente, faz muito totô. Não diz pra ela. Tá dormindo. Sara, para. Eu não faço totô. Faz sim. Suas filhas. Ô, gente, me ajuda aqui. Gente, agora... Essa é a secreta? Não. Ó, gente, tá vendo? É secreta. Adivinha, Todas são Ariel. Já tô enjoada desse... adivinha qual era Essa cor. qual é essa cor? Peraí. Qual é essa cor? Gente, bota aí nos comentários e quem acertar, eu vou dizer acertou! Tá, Isso aí. gente? Então vamos lá. Porque essa cor é misteriosa. Vai rápido. E ela é muito fofa e vai muito rápido. Eu amo ela. Coloca aqui Amo nos ela, comentários gente. qual cor você acha que é. Não julgue o livro pela capa. Agora, a mais secreta. A secreta. Você A única! Vou focar nela. Adoro. Dourada. Cor de... Me dá. Não, me dá. Não, me dá. Divide para as duas, menina. Eu vou dizer a Sarah. Olha, gente, essa Essa daqui é tá? da Sarah. Não conta. Não conta que é da Sarah. A Sara não tá aqui hoje, ela saiu. Não, ela tá aqui, Não, ela sim. tá aqui. Cadê a Sara pra mostrar pro Que linda. Tem coração. Não, para! Coitado do pessoal. O pessoal grudou no seu cabelo, é porque a Bia é doidinha, sabe? Da cabeça. Olha. Ai. Eu não sou doidinha. E, gente, vamos acabar o vídeo por aqui, porque senão a Sarah me mata. Guarda aí. Então, gente, ó, bora que eu tô na casa dos amigos. Então, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Dê um like, se inscreva no canal e... Unicórnio.
Tchau, tchau. Faça assim. Faça assim, Mua. pessoal.